Recuperação do Eduardo. Sai da perna direita. Joga à frente para o Alexandre. Fica ali na disputa de bola com o jogador do Atlético, melhor o Samuel. Fernandes. A sobra do Paulo Henrique. Ficou pelo meio. Rosinei dividiu. Ganhou mais uma vez. Perdeu em seguida. Nem o zagueiro Samuel está jogando. Para o Fernandes. Só que o passe saiu errado. Permitindo a recuperação ali do Samuel, que já faz o lançamento. Vai daí, Arthur, bateu de longe, ali explode no Thiago Cardoso. Chegou duro, chegou forte, o Samuel se mandando pelo Atlético. Samuel, o passe de Sosa. Eita, passou, pediu e recebeu. Liberou para o Fernando Santos, linha de fundo, travado pela marcação. Ganhou o escanteio, Macaé. Pertence ainda ao Bahia. Zé Roberto, passou com o peito e errou. No Serra Dourada. Se manda Cicinho pela direita. Faz o lançamento, fica na marcação ali o Samuel. O Bandeira pega uma falta em cima do Samuel. O Bahia é o quarto colocado. O Atlético Goianiense. E Roger. Tentou devolver, voltou o Samuel. Voltou na boa. Foi só na bola, segue o jogo. Ela vem na altura da primeira trave, subiu para cortar o Samuel. Alexandro. Cobrança de Eduardo com o pé esquerdo, bola cheia de perigo. Subiu para cortar lá o Samuca. Neves que manda através da hashtag, tá ali no placarzinho, ó. Quer participar, é só mandar. Hoje não dá para notar ainda. Basicamente é o mesmo time escalado, mas acho que a gente vai ver um Macaé um pouquinho mais ofensivo, hein? Júnior Viçosa. Júnior Viçosa bateu pro gol! Gol! Imagina o futebol do Irã. Ali o toque de cabeça. Bola pra fora do Samuel. Chutão ali pra frente. Samuel. Rafael. A sobra do Éder. Duro, né? Olha o Sampaio. Olha o Nadson. Cruzamento na área. O Atlético agora busca o contra-ataque. Mais uma vez lá para o Fernandes, descendo mais pela esquerda. Cruzamento, tentativa do alto. Bom corte de cabeça do Samuel. Arthur, Luciano Castan, Fernandes. Bem cruzamento, a bola colocada na grande área. Tirou de cabeça lá o Samuel. E ia por outro. Olha a cobrança de falta para o Paysandu. Subiu o Samuel, tirou para o Atlético. Ela volta ali na primeira participação. Por enquanto ele vai ficar por aqui mesmo. Vamos ver com a bola rolando. Geraldo. Faz o lançamento, a saída pela esquerda do Samuel. Conseguiu o cruzamento, vai lá em cima do Douglas, tira, tem a sobra. Cheio.
chutão, bola cumprida, mata no peito o Samuel, valoriza a posse de bola a equipe do Atlético, Anderson. Ele sai sempre lá do lado direito, Maicon Silva, tentou engatar a segunda, voltou ali o Samuel, já fez o corte e recuperou para o Atlético. Vitor, bola passou por todo mundo. Entrou afastando o Samuel. Joga no Alexandro, fica na cobertura ali o Samuel. Bola sobra dele, Samuel. Eu falo, porque olha o Henrique animado, entregou para o Marquinho na direita, vem cruzamento, tirou a defesa. Foi de quem, hein?